Está com aquela tosse de cachorro e não sabe mais o que fazer? Nós temos a solução para você. Chá de alho com limão. Você vai precisar de 2 dentes de alho, um limão e uma xícara de chá de água. Descasque o alho com casca e tudo, coloque em um recipiente e adicione a água. Leve a fogo médio por 5 minutos e deixe ferver. Logo após, amasse todo o alho e deixe descansar até que esfrie um pouquinho. Com o chá ainda morno, você vai espremer o seu limão dentro do recipiente do chá e logo após é só peneirar e ingerir a bebida ainda morna, tá? O melhor momento para você tomar esse chá é à noite antes de você deitar. Espero ter ajudado.